significa um caminho percorrido, um caminho de muito trabalho, também de muito sucesso, um caminho de afirmação, quer na dimensão desportiva, quer na dimensão institucional. É um caminho percorrido por muita gente, centenas de pessoas, por dirigentes, por atletas, por federações, por clubes, pela administração pública, por municípios, pelo governo. E é um caminho que eu acredito mesmo que dá razão à palavra cooperação. E tem havido muita cooperação em todas estas entidades que eu acabei de referir. Portanto, é isto que significam estes 15 anos. E também estes 15 anos significa esperança para o futuro. Houve aqui reconhecimentos que têm a ver com a nossa preocupação de sermos gratos. Acho que é o nosso dever sermos gratos e tivemos aqui muitas entidades que foram aqui reconhecidas, na minha opinião justamente, tendo em conta o trabalho que desenvolveram ao longo dos anos em prol do movimento paralímpico e do movimento surdo olímpico. Agradecemos também esta enorme distinção à Ordem Paralímpica que tanto nos honra e orgulha. É um privilégio fazer parte desta família, é um privilégio fazer parte deste percurso lado a lado com o Comitê Paralímpico desde os anos 70. E partilhar dos valores de inclusão, de igualdade e promover sempre a excelência desportiva. Dedicamos esta distinção a todos os utentes, a todos os desportistas e todos os colaboradores do Centro, o nosso profundo agradecimento por este reconhecimento e votos de muitas felicidades. Bem-haja ao Comitê Paralímpico e a todos os desportistas. O desporto é essencial, o desporto é movimento, o desporto é qualidade de vida. Receber um prémio deste é sempre importante na carreira de um atleta, não é? E eu que já ando cá há bastante tempo. Mas também quero dizer que é bom receber um prémio de carreira, mas eu também ainda não terminei a carreira. Ainda quero fazer mais alguma coisa. Sei que o fim está próximo, mas também é o que eu digo, enquanto as pernas me deixarem, enquanto o meu corpo me deixar, eu vou continuar. Não só praticar, mas também lutar pelos interesses do desporto paralímpico e ao mesmo tempo divulgá-los, que é isso que precisamos. Por um lado, estamos a dar os passos no caminho certo, mas ao mesmo tempo ainda temos que caminhar um pedaço para conseguirmos outras conquistas. E é um pouco essa a mensagem que vos trago, a mensagem de alguém que nestas funções tem como prioritário a vossa causa, a par da causa da igualdade. A inclusão e a igualdade são duas causas maiores do desporto, da sociedade e também do desporto. E temos feito valer estas causas em muitas das medidas que estão em marcha e aquelas que ainda vão ser anunciadas agora dentro de dias no âmbito do Orçamento de Estado para 2024. É a mensagem de alguém que convosco faz esta caminhada de mão dada, uma mensagem de confiança e de futuro. Hoje somos muito mais do que éramos há um ano, do que éramos há 3, há 4, há 5, há 10. E creio que em breve outras conquistas surgirão e nos farão encher de convicção e de esperança e de confiança que o futuro ainda será mais risonho. O desporto tem todo o nosso apoio.